Olha o tamanho das asas. Tamanho da criança. Ih, não vai, não vai, não vai. Ele levanta no final da pista, ele é pesado. Não vai, não vai. No final da pista. Já foi lá, já tá no alto. É louco, moleque! Viu, viu, viu? Vamos descer, pega o carro, partiu Guarulhos, partiu Guarulhos. Pegar ele até insano. Tem que chegar lá em 15 minutos. Pegar ele até insano, vamos? 15 minutos.